Fala aí, galera tricolor, estou de volta aqui para mais um pré-jogo de Juventude versus Fortaleza, né? O Fortaleza vai até Juventude enfrentar o Juventude para tentar aí se consolidar no G4 e quem sabe beliscar uma vice-liderança, pode ser, dependendo da rodada. Então fique até o final do vídeo para saber todos os detalhes desse pré-jogo, né? Os desfalques, a escalação, a arbitragem e muito mais. Então já fica até o final do vídeo, se inscreve aqui no canal caso você não queira perder nenhuma notícia do Fortaleza e também deixa teu like nesse vídeo aqui que é muito importante. Teu like ajuda demais, demais mesmo, você não faz ideia. E também seja membro do canal caso você apoie esse projeto. Seja membro, isso dá uma fortalecida muito grande na mídia independente do Fortaleza. Então bora deixar de enrolação e bora logo pro vídeo. Fortaleza vai até o outro lado do país enfrentar o Juventude. Eu vou logo dizer aonde você pode estar assistindo essa partida. Essa partida vai ser transmitida pelo Premier e também pelo estádio TNT Sports. Mas aqui você assiste de graça. No primeiro comentário fixado vai ter um linkzinho para você estar assistindo aí pelo site para você assistir gratuitamente. Vai no primeiro link no comentário fixado. Vai no primeiro comentário fixado que vai ter um link, na verdade. Então, vamos lá para os desfalques. Quem é o desfalque do Fortaleza para essa partida? E é o Pikachu, né? Já vem falando na semana e fica essa dúvida, né? Quem vai substituir o Pikachu? Temos três opções, né? O Daniel Guedes, que é, eu acho que é o menos provável. Também tem o Edinho, que eu acho que vai ser o substituto do Pikachu. E também tem o Romarinho, que pode ser improvisado por ali. O Vojvoda tem algumas opções aí, mas ele pode também fazer outras coisas, né? Porque é Vojvoda, ele sabe o que faz com o elenco que tem. Então, vamos falar que o Fortaleza tem um retorno. Tem sim, Felipe, né? O volante Felipe volta ao time depois de cumprir suspensão automática. E o Pikachu vai cumprir suspensão automática pelo terceiro cartão amarelo, viu? Só lembrando que ele jogou todas as partidas da Série A, então é bom um descanso pro Pikachu, né? Um descanso aí de mais de uma semana é bom, né? Então, vamos falar da escalação. Quem o Vojvoda vai botar? A gente vai tentar aqui escalar o Fortaleza. Provavelmente ele vai deixar o Marcelo Gleick no gol. Tinga, Benevenuto e Tite, a trinca de zagueiros já é conhecida. E na ala direita, quem será? Edinho, Romarinho ou Daniel Guedes? Para mim ele vai de Edinho. O que que você acha? Quem o Vojvoda vai escolher? Edinho, Romarinho ou Daniel Guedes? Comenta aí nos comentários e vamos continuar. Ederson e Felipe, né? O Felipe voltando aí à volância no lugar do Jussa e Lucas Crispim na ala esquerda. E Matheus Vargas, né? Infelizmente eu acho que ele vai de Vargas, né? Não tem por que tirar o Vargas. Tem por que tirar o Vargas, mas infelizmente é o que temos. Pode ir Ângelo Henriques? Pode, mas eu acho muito pouco provável. E na frente eu acho que ele vai de David Robson. O do Paulista eu acho que ele vai mexer para o segundo tempo, né? Já que é um jogo meio complicado aí contra o Juventude lá em Caxias do Sul. Então, a arbitragem fica por conta do o Rafael Claus, né? Rafael Claus, um árbitro bem conhecido. Então, amarra as almas, minha gente. Vai dar tudo certo. O Fortaleza vai sair vencendo essa partida. Vai continuar se consolidando mais ainda no G4. E se Deus quiser, terminar esse primeiro turno em grande estilo, vencendo os três últimos jogos, que é contra o Cuiabá, ainda falta, e o Bahia, e contra o Juventude agora, né? Então, eu vou ficando por aqui. Essas são as informações da partida, né? Todos os detalhes você pode acompanhar nesse vídeo. O link do jogo vai estar no primeiro comentário fixado. Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Se inscreve no canal, deixa teu like e até a próxima. Valeu!